Bom, a gente continua falando sobre parnaguaras fora do país, mas agora nos Estados Unidos. O furacão Milton se aproxima e já chegou em várias regiões da Flórida. E os governos locais estão pedindo para que os moradores saiam das suas casas para regiões mais seguras, né? Nós conversamos com um casal que vive em Tampa, uma das cidades que deve ficar no olho do furacão e que já estava também se deslocando para outras áreas. Veja comigo. Depois de causar estragos pela costa mexicana de Yucatán, o furacão Milton é aguardado com muita preocupação pelos brasileiros que vivem nos Estados Unidos. Jocely Nascimento é uma parnanguara que vive na cidade de Tampa, no estado da Flórida. Decidimos estar fugindo agora porque a gente achou que até ontem ele estava no 3 e ele poderia estar baixando. E não foi isso que aconteceu. Hoje, pela manhã, a gente já não dorme, né, apreensivo, e fica olhando as atualizações dos aplicativos de meteorologia a todo momento. E hoje, pela manhã, eu vi que, em vez de baixar, ele subiu e a possibilidade seria, né, a previsão seria dele entrar na nossa cidade em categoria 4. O furacão Milton teve início na semana com uma categoria 2, mas já escalou para a categoria 5, a mais alta já registrada. A previsão da chegada do furacão ao estado norte-americano está prevista para esta quarta-feira. O governo está pedindo para que as pessoas procurem abrigos que estão sendo montados para a população em áreas seguras como estádios de futebol. A dificuldade na hora foi em encontrar hotel. A gente pensou em ir mais para cima, para Orlando, para poder fugir dos ventos fortes, né? Ou pegar alguma cidade ali na região mesmo, com essa intenção de fugir dos ventos fortes. Mas não foi possível. Hotel, todos lotados. Não conseguimos hotel em lugar nenhum. Nós temos um grupo de amigos aqui que moram em área de risco, né? Que foi emitido alerta de área de evacuação. Então, eles já tinham ido para outro estado. Eles estão na Geórgia. O fenômeno que se formou no Golfo do México se intensificou devido às altas temperaturas das águas da região, com ventos de até 250 km por hora. O presidente Joe Biden alertou que a tempestade pode ser a pior a atingir o estado dos Estados Unidos em um século. O que está dizendo agora na previsão, depois que eu não localizei os hotéis, é que ele possivelmente ele atravessa a Flórida em categoria 4 ou 3, né? Então, realmente, os ventos vão ser um pouco mais fortes. Não tanto como, possivelmente, ali em Tampa. Então, agora, a gente, nesse momento, nós estamos na estrada. Estamos indo para a Geórgia para ficar em segurança. Bom, a gente segue aqui acompanhando a situação do furacão Milton. Ele caiu agora, de acordo com os órgãos de imprensa internacionais, da categoria 4 para 3 e segue se aproximando da Flórida com ventos de até 195 km por hora. E o governo dos Estados Unidos ainda acha que esse pode ser, mesmo tendo caído a categoria, um dos piores furacões dos últimos 100 anos lá nos Estados Unidos. A gente entrou em contato hoje, durante o dia, com parnanguaras que vivem também na Flórida, mas que saíram por medidas de segurança. Uma família, inclusive, daqui saiu de Tampa também e foi para a Carolina do Norte para tentar se proteger dessa mega tempestade. A gente segue acompanhando, estamos tentando contato com eles para que eles vão nos contando também como é que está a situação por lá, viu?